ouviu ele falando do seu ateliê e aquilo para você? Como que você se sentiu naquele momento? Na verdade, deu até vontade de chorar, porque é um trabalho que a gente vem fazendo, né? E como eu não tinha quase o apoio dele, aquilo foi assim, uma palavra mágica. Na verdade, assim, o meu artesanato começou quando eu fui dar aula para as criancinhas de inglês e comecei a fazer lembrancinhas para eles, começou no EVA. E depois dali começaram, por que tu não faz curso de caixas, de alguma coisa? Eu pulei para as caixas, pintura em caixas, forração de caixas também. E depois, através do Éder Machado, eu vim conhecer Elô. E aí eu vi que havia uma possibilidade de tu fazeres as caixas como tu querias, para colocar as coisas dentro do tamanho que tu querias. E aquilo me interessou. E aí ela estava lançando, agora eu não me lembro se foi o primeiro ou o segundo, e aí eu entrei nessa, embarquei junto com ela. E os filhos diziam, né, mãe, tudo que tu começa por uma brincadeira, um hobby, acaba virando profissão na tua mão. Disse, mas que bom, vocês deviam agradecer que vira profissão, né? Quando a gente começa, a gente gosta de tudo, né? E aí tu não pode ver nada que tudo tu compra. Então era assim, era um pouco desse receio do meu marido, porque hoje eu tenho uma loja de tecido em casa. E artesã sai, é bem tipo aquela piada, sai para comprar uma linha e volta com duas sacolas em cada mão, né? Então, ele disse, meu Deus, então pelo menos tu foca em alguma coisa, né? E eu não conseguia nunca focar. Seu marido? É, ele disse assim, foca numa coisa, porque senão tu acaba fazendo muito curso. E o gasto é muito, né? Porque tu compra para todos os lados. E aí eu dizia sempre a ele, se eu focar, tu vai me dar um ok? Aí ele dizia assim, na verdade eu não queria, né? Ele dizia, na verdade eu não quero, assim, que tu te meta nessa linha. Aí a gente fica triste, né? Porque na verdade a gente quer que o companheiro caminhe junto com a gente em todos os sentidos, né? Então eu queria que ele me acompanhasse, assim, ao mesmo tempo que ele me incentivava, de repente ele puxava a corda, sabe? Então... Aí é nessas horas que eu ficava triste, assim, poxa, por que que tu me solta e depois tu puxa, né, um pouquinho? Então, era assim, era um sentimento de tristeza, um sentimento assim de que parecia que nada ia dar certo, na verdade, assim, parecia que eu não ia nunca, assim, conseguir fazer as coisas, porque na verdade tu quer um apoio, né, tu quer esse respaldo. Eu já tô nessa do artesanato basicamente há uns 7, 8 anos. Então, assim, para muitas pessoas que às vezes em 2 anos já estão lá na frente, para mim sempre foi muito custoso. Não vou dizer que isso seja só culpa dele. Talvez assim, por medo também de, como eu era professora, também assim, um certo medo, aquele medo que muitas pessoas têm de não dar certo. Eu tinha medo de dar certo e começar a chegar um negócio e eu não dar conta. E aí é o teu nome que está em jogo e uma vez que o teu nome vai para a rua de uma maneira negativa, é complicado trazer isso de volta. Então eu tinha também essa um pouco esse lado dele e um pouco porque não tinha assim quem me ajudasse a fazer as coisas. Em termos de internet, tudo que eu fui fazendo, eu fui descobrindo sozinha. Através de cursos. Peguei o do Éder Machado, aquele do prêmio no ano passado, aquele foi muito bom, abriu muito a minha cabeça aquilo. Então assim, curso, fui investindo nisso e aí é que eu vi que... Conhecimento, né? Conhecimento. Então aí me deu um up. Eu coloquei na minha cabeça o seguinte, se eu não posso pegar 30 encomendas, eu pego 20. Mas eu quero que sejam 20 bem feitas, porque é o meu nome que tá ali, né? Então aí eu comecei a trabalhar com isso assim na minha cabeça. Se eu não posso pegar tanto, eu pego menos, mas que seja com qualidade. Por enquanto, na verdade, é assim um pouco a termos da minha cidade, assim, sabe? As pessoas estão me conhecendo. Mas eu quero ver se depois atinge Santa Catarina e depois, quem sabe, né? Aí a gente não sabe o que é que vem. Seu marido? Ele diz assim, foca numa coisa, porque senão tu acaba fazendo muito curso e o gasto é muito, né? Porque tu compra para todos os lados. E aí eu dizia sempre a ele, se eu focar, tu vai me dar um ok? Aí ele dizia assim, na verdade eu não queria, né? Ele dizia, na verdade eu não quero, assim, que tu te meta nessa linha. Assim, ó, eu acho que o comportamento dele foi mudando à medida que eu comecei a focar em alguma coisa. Como agora eu vou focar em crianças de 0 a 5 anos e dentro desse meu trabalho com crianças, além do patchwork, eu vou colocar a cartonagem que eu estou aprendendo com a Elô, porque é muito difícil na minha cidade encontrar as partes das caixas redondas, eles não querem fazer. Então eu vou trabalhar com essas caixas redondas que eu acho muito mais bonito em quarto de criança, sabe?
Então, assim, ó, agora que ele está percebendo que eu estou meio que focando, parece que está abrindo, assim, ó, parece que o sol está começando a sair por trás das nuvens. Até porque ele já chamou o meu quarto de ateliê. Então, com isso, já foi, assim, uma alegria muito grande, né? Foi a primeira vez, como eu te falei, que ele falou que o meu quarto lá é um ateliê, a minha salinha é um ateliê. Até então era naquele meu, teu negócio, naquele teu, né? E conta pra mim qual é o seu sentimento quando você, o que passa dentro de você, aquele filme que volta, quando você viu ele falando do seu ateliê e aquilo pra você, como que você se sentiu naquele momento? Na verdade, me deu até vontade de chorar, porque é um trabalho que a gente vem fazendo, né? E como eu não tinha quase o apoio dele, aquilo foi assim, uma palavra mágica. É uma ação assim tão pequena, uma palavrinha que para algumas pessoas talvez passe assim até despercebido, né? Mas para mim, bateu fundo. Bateu fundo. Porque é um reconhecimento que eu tenho um ateliê. É um reconhecimento que eu sou artesã. E é isso que eu quero fazer hoje. É o que eu gosto. Então, assim, ó, de repente eu senti um certo respeito por aquilo que eu tô fazendo. E isso vai te dar gás para fazer mais. Muito mais. Muito mais.